tô. Cintura na neve, acabamos o teórico. Acabamos o negócio hoje aí, amanhã começa o brabo. Se chegarem a ver essa fita, é porque nós acabamos o simulador, foi tudo bem. Porque se a gente não acabamos jogar essa fita fora. Então olha aí. Neve é o que vai ser. Galera, carnaval aqui na Finlândia é assim. Carnaval na neve. Cintura no carnaval. É o verdadeiro. Aí, o som agora com aquela alegria típica de quem acabou o curso. Uma fase do curso. Só cópia, né? Como é que é? Foi só no papel. Ah, é. Tá vendo? Aqui a gente... não precisa comprar árvore de Natal. Tá perto do porto. É, então... é o 5 que vai no porto. Isso aí. Aí. Só neve, não tem mais nada. Tá uma placa aqui dizendo que vai pra Helsinki. Aeroporto. Flying Station. Planta Sema, é o aeroporto. Flieg está Flieg, isso aí. Aqui tem o simulador da Finera, que se quiser filmar. É, tá aí, ó. A gente tá. O negócio aqui é neve. Tô vendo que meu dedo vai congelar de novo. Porque eu como um bom brazuca. Que nunca viu neve. Não trouxe luva. Filmando ali de novo. Esse é o visual. O zoom querendo ir embora. Ó, galera da pesada. E vamos embora que eu tô já me congelando aqui. Tá? Tá filmando aí, cara? Tá. Vai levar esse sorvete pra casa, Cintura? Vai levar esse sorvete pro meu amigo gordo. Aí, gordo. Essa é pra você, ó. Que sorvete eu não consegui comprar até hoje.